Fala galera, como você vai junto com o Peck em mais um vídeo? Fala galera, que falou o Peck e hoje a gente vai jogar aí o jogo mais difícil do mundo, Mike. Eu quero ver o que vai acontecer, hein? Quero ver, hein? Quero ver se quero ver, galera, como é que tá? Esse jogo aqui não é mais difícil pro mundo pra mim, não, porque eu sou muito bom. Ó. Galera, muito ó. Vou explicar como esse jogo funciona. O Mike é o quadradinho vermelho, o objetivo dele é chegar na cara verde, porém, se ele relar em uma dessas bolinhas azuis, ele morre. Bem simples aí. Ah, esse jogo aqui é fácil, hein, galera, ó. Lembra que eu sou muito bom nesses jogos aqui, caraca! Fim, rapaz, o cara é bom, fim. Ó, agora que já complica, você tem que pegar aquela bolinha amarela ali, hein. Como você conseguiu de primeira? Moço, esse jogo aqui eu sou profissional nele. Era pra você, tipo, ficar, sei lá, bravo. Ó, Beck! Ah não, hein. Terceira fase. Deixa agora aqui. Vai ficar mais difícil com o tempo, galera. Vai ficar mais difícil com o tempo. Que a primeira fase é só pra mostrar. Eita. Vai. Então são 30 fases, tá na terceira, vamos ver. Olha. Filha da mãe! Nossa, bati ali em primeira morte, hein? Ai, cara. Ih, rapaz. Começou, galera. Começou. Agora começou o jogo. Começou nada não, Peck. Começou nada não! Essa foi fácil, hein? Até o cara falou, hein? Nossa senhora, essa aí vai ser... Ah, essa aí não é tão difícil assim, não. É só pra jogar no embalo, né? Ai, caraca. Ah, não é difícil não. Esse aqui é difícil, sim. Essa é difícil, hein? Ai, caraca. Eu tenho que ir mais perto do negócio aqui, ó. Ih, galera. Vamos ver, então. Se o Mike consegue. Agora, pra ficar a situação dele, ele não pode ir lá nas bolinhas azuis e tem que pegar as bolinhas amarelas. Só pra relembrar aí pra quem... Pra quem não ouviu. Ah, véi, filho da mãe, hein? Ah, foi boa essa, hein? Nossa, cara. Essa foi mais fácil que essa mãe que tá escrito ali, tá viu? Isso aqui é difícil, hein? Ó, oh, Mike, as áreas verdes ali onde você pode ficar são áreas de segurança onde você vai acabar não morrendo. Caraca. Lembrando que ele tá no nível 5, galera. Você pode jogar e jogar aqui na descrição do vídeo. Esse jogo é um jogo um pouco antigo, mas ele é muito conhecido porque o nome dele é... Ah, não, Peck, ó, vai me ferrar, hein? Ah, voltei ali. Ah, checkpoint ali, né? Tão de boa. Sei, galera, jogo difícil não tem checkpoint, não. Eu tinha que tirar esse checkpoint, hein? Ah, tá reclamando aí. Você daqui a pouco você vai estar gritando aí. Dando raiva que você pera vai. Pera aí. Vrum! Ai, caraca, o que que eu morri? É porque você fez um vrum aí errado, né? Não era hora de fazer um vrum. Ali, ó. Achei o safe point, galera. Safe point é o lugar que eu não vou morrer. Bem ali, ó. Pera aí. Aqui, ó. Aqui é de boa. Que dá pra descansar, né? Que quadradinho branco ali, lembra? Mas agora vai. Ai! Você pode descansar esse quadradinho branco também. Ah, não! Feliz que o Mike agora tá vendo, hein? Ficou mais, joga fácil, Peck, joga fácil. Ó, velho, quadradinho branco. Uras! Uras! Ah, moleque! Fácil mesmo, hein? Caramba! Fácil, mãe! Ai, caramba! Morreu. Nossa, Mac, agora é o último. Ó, agora é o final, hein? Não tem mais checkpoint. Quando chegar, obviamente, no próximo lugar verde, é o final do mapa. Então vamos ver, hein? Ah! Vamos ver até hoje. Caraca. Me emendou já eu sou mendo aqui. Meu Deus, já eu sou mendo mesmo, hein? É só você ver, Mac, é bem fácil. Em quais quadradinhos a bolinha não passa, que você pode ficar, então. Ó, também. Ah, acho que eu tenho esse tempo pra pensar nisso aqui, já não passa, ó. Vamos ali, aqui também não passa. Ô, tá rabiola do seu Zé. Ah, não, véi! Aí você mimimi. Peraí. Aí você fica de mimimi, hein? Ai, Mike. Ô, tava perto, hein? Tava tão perto, hein? Fiquei triste, hein? Tava torcendo por você, hein? Tô torcendo é nada, filho. Se você morrer agora, tô feliz. Querendo, hein, galera? Você viu, hein? Ah, galera, no jogo, hein, galera? Pelo amor de Deus, hein? Você tá achando que eu tô falando de outro morte, hein? Ó. Oh. Naquele último quadradinho branco você pode ficar ali, ó, da curva. Esse. Nossa, raspou, hein? Agora que primeiro aqui pode, né? Aí. Depois. Que nem embaixo pode. Ai, caraca! Ué, você quer difícil! Aqui eu posso. Aqui você pode. Filho da mãe. Não, cara, que lástima, hein? Sinceramente mesmo, hein? Que lástima. Chegou até a cair aqui tudo na minha casa. Tô passando mal, filho. Caramba. Tô passando mal. Meu Deus. Eu sou um bódromo. O que tá acontecendo aqui, Mike? Isso aqui é fácil, filho. Tem que pegar só o ritmo aqui, ó. O ritmo de festa aqui, ó. Ai, meu hoje guardei agora, hein? Tanto que meu hoje guardei.
Ixi, agora foi porque, hein? Você piscou o olho. Agora você tem que pegar aquelas banquinhas e descer ali, hein? Approve. Por que você foi pelo caminho mais... Ah, fi, peguei a manha. O que ele fez ali, galera? Ele desceu pelo caminho mais difícil possível, né? É que não tem como vir, né? Que o negócio vira em sentido horário, né? Ah, agora que vai tocar. Ah, eu, você viu, hein? O cara não tá prestando atenção, não, hein? Eu na mesa de tela, galera, deu os FPS um pouco cai, entendeu? Cai um pouco. Daí, tipo, eu não consigo ver ele girando em tempo real, assim, certinho. Eu vejo ele meio que como se fosse um slideshow. Não um slideshow tão devagar assim, mas enfim. Eu consigo entender de que lado que eles estão girando, entendeu? Peguei a manha, peguei a manha, peguei a manha! Boa! Ah, não, isso aqui é easy, hein? Isso aqui é baba, hein? É, tá muito rápido a palinha, hein, Mike? Aí que tá, hein? Esse é o problema, hein? Você tem que voltar ali. Detectar o seu. Esse aqui eu não vou conseguir passar, esse aqui eu não vou conseguir passar, ó. Pode desistir aí. Esse aqui eu não consigo, não, pode desistir. Nossa, o que eu fiz aí? Eu buguei, você viu? Eu não entendi direito, nossa, mas que eu não posso ser sincero com você? Isso é muito difícil, hein? Acho que difícil até demais, hein? Ó, oh, galera, ganhei aqui, vocês não ganham, não. Peraí, pressão minha ou vou aumentar a velocidade? Tô mais rápido agora, não sabe, não? Olha! Você viu que eu fiquei no meio ali e não morri? Será que é um glitch? Ah! Esse já tá dando dor de cabeça em mim, olha que eu nem tô jogando, hein? Meu Deus, só tô vendo você jogar, hein? Ai, caraca, quase, tem que trançar aqui, ó. Ah, vamos lá. Costurar ali, hein? Quero ver se costurar isso aí. Quer ver costurar no sentido ali no direito, hein? Ai, costura, Brasil! Nossa, que cagado! Um momento aqui, importante. Vamos ver, espera, você sabe o que você fez? Eu não sei o que eu fiz, hein? E eu olhando, observando, não sei o que você fez. Eu não sei o que aconteceu. Nossa, eu bati tão forte, a mão tá até sangrando aqui. Isso não é tão difícil não, hein? Uai. Ah, não é difícil não, hein? É difícil, hein? Ele confunde. Ai, caraca. Ah, essa aqui. Com a bolinha, galera, faz umas danças meio que bizarras. Que eu não entendo. Pericles, velho. Isso aqui é um Pericles, hein? Ah, entendi agora. Ele que tá preso nos Alta Samba? É o Pericles aqui. Opa, ah, não, hein, velho. Oh. Essa bola é muito rápida, velho. Oh, por que eu não sou a bola também, hein? Vai cagar, hein? Caraca, o outro parecia ser tão mais difícil, esse parecia ser mais fácil, tá sendo mais complicado. Pera aí. Que saco! Ah, saquei, que eu saquei. Ah, saquei o caramba, hein? Saquei o caramba. É impossível! É impossível, esse é impossível, o 8 é impossível. O 8 é... Por que quando você pega a bolinha... Mike, detalhe, você tem que fazer isso aí, Mike, nos 4, sem morrer, Mike, é impossível, esse é impossível. Não, porque nada é possível. Ai, meu Deus, peraí. Vamos lá. Peraí, tive uma ideia. Rabimbas. Descansei. Ah, não, velho, vai feder. Ah, não, mas que descansada é essa, Mike? Não, mas sempre prejudica. Ó, descansou aqui. Pô, ele tá descansando, aí, beleza. Ó, agora a gente tem que... Pegou uma bolinha, agora falta 3. Falta duas. Vou ter que descansar aqui, ó, o segredo, pega descansar aqui, agora vem. Descansou. Vem cá. Ah não, velho, eu tô pegando a mão. A gente sabe que o descanso no meio. Percebemos isso, hein? Percebeu? Percebeu que o descanso no meio. Descansou, hein? Que cagada, hein? O que você fez ali? Não sei, agora sei que eu descanso aqui mesmo. Você tem que ir lá pra parte de baixo. O lugar que você descansou ali no meio, tem que ir lá da parte de baixo agora. Só que eu não faço a mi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 m
Não sei, então o que que é isso? Bugou? Essas bolinhas aí? Não, meu Deus, eu não sei pra onde que tem que ir aqui, pai. Qualquer lugar que você for vai é o lugar certo. Meu Deus, o que é mais difícil que... Por que isso aí parece... Ah, não, isso é idiota, galera. Isso, esse mapa, essa fase é idiota. Ah, não, essa fase é idiota, Mike. Vamos admitir, vai. Ah, não, Mike. Ah, não, velho. Que negócio ali? Que trem doido ali, hein? Eu só tenho um safe point, né? Aquele quadradinho mais escuro ali, tá vendo? Eu acho. Nem sei se é um safe point ali, mais ou menos. Ah, não, velho. Eu tô desistindo isso aqui, hein? Galera, isso aqui é a última fase, hein? pegou o checkpoint, né? Pelo menos, né? Pegou o waypoint, ainda bem, pegou meu waypoint. Tem que pegar a bolinha branca e retornar. Ah, isso aqui não é tão difícil, não, hein? Meu Deus. Não fala isso, não, Mike. Fala que é difícil, fala que é difícil. O que eu disse? É difícil, galera. É difícil. Subestima o mapa. O mapa vai te matar se você subestimar ele, Mike. Ó. Salvei aqui, não tem como salvar com a bolinha, não. É só que eu tô tremendo? É só eu que tô tremendo? É que eu acho minha vida tremendo. Nossa, a pressão caiu, eu só tenho tomado com açúcar. Senhor. Ah, não. Ô, Peck, essa bola de handball, pelo amor de Deus, hein? Que raiva esse negócio, hein? Qual é essa que tá falando, Mike? Bola de handball isso aí. É uma bolinha, uma bolinha de gude. Respira, me cai. Eu vou sem pensar agora, sem pensar, galera. Galera, a gente fala, você pensar, vamos pensar não. Quer pensar com nada não! Nossa! Caraca, hein? Meu Deus do céu, galera, mas. Moço, acho que vou acabar por aqui, não aguento mais não, hein? Realmente é complicadíssimo, galera. Mas galera, mas foi bom. Então, caso você queira jogar o jogo mais difícil do mundo, só clicar aqui na descrição. E é isso, galera. Caso você gostar do vídeo, dê aquele joinha que ajuda bastante a gente. Se inscreva no canal, caso ainda não é inscrito, e até mais. Tchau. Tchau.